Não, eu bato. Eu sou um 10, né? Mas de respeito, não. Não, eu vou bater. Não, eu vou bater. Ô, professora, não. Não, professor. Ó, eu que bato aqui, mas tá bem, eu bato aqui. Goleiro! Concentra, goleiro, concentra! Vamos, goleiro! Vamos! Tá bom já, goleiro, tá bom! Vamos! Vamos, goleiro! Vamos fazer, goleiro, vamos fazer! Isso aí, goleiro! E aí, professor? Tá indo na cidade, senhor? Vamos, goleiro! Concentra, goleiro! Vamos! Vamos, goleiro! Não, goleiro! Não, goleiro! Bom, fazer, hein? Bora! Só aguardar, só aguardar. Que é isso? Que é isso, pô? Olha aqui, professor. Os caras fizeram um buraco aqui, ó. Vai, vamos, goleiro! Vamos! Vamos, goleiro! Fazer, goleiro! Boa, goleiro! Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai?
Oi, baixa a bola juvenil e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que por